Foram 480 autorizado decolagem na zero esquerda, venta 250 com 04. Livre, alinhar e decolar pistão no zero esquerda, Gol no 480. No 538, controle 119-375, bom voo. 19-375, bom dia, senhor. Ou 19538. Passarei 2282, alinhe e mantenha no zero esquerda. Lima tem o no zero esquerda, 2282 da Passaredo. Bom dia, Torre. Bom dia. Torre, poderia desligar a barra de parada? Valeu. Nada. Passarei 2282, autorizado a decolagem no zero esquerda, vento 250 com 04. Autorizado a decolagem no zero esquerda, passarei do 2282. No 480, controle 119-375, bom voo. 19-375, voo no 480, bom dia. Guru Tower America 9995, inbound ILS Yankee 10 right. American 995 Tower, clear to land 10 right, wind 240 degrees at 02 knots and QNH 1020. Clear to land, runway 10 right, American 995. Dois, 282, controle 1-2045, tem um bom voo. 2045, obrigado, bom dia, senhor. Bom trabalho. Gente, voo no 4, no 2, alinhe e mantenha no zero esquerda. Bom dia, alinhe e mantenha no zero esquerda, voo no 4, no 2.